Olá, sejam bem-vindos. Meu nome é Lázaro e hoje eu vou estar apresentando para vocês um excelente produto aqui no bairro Boa Vista. Ou seja, são sobrados de 3 pisos de 190 a 242 metros com uma ou duas vagas de garagem. Previsão de entrega para outubro de 2020. É um produto com excelente acabamento, são apenas 3 unidades. Essa unidade que eu vou estar mostrando para vocês aqui é a unidade da frente. As outras duas unidades são unidades do fundo. Essa aqui é totalmente individual. Essa aqui contém duas vagas de garagem. E possivelmente no futuro você pode estar colocando mais uma onde seria parte do jardim. Beleza? Então vou estar mostrando para vocês aqui a parte de dentro, então vamos adentrar. Então logo na entrada você já vê uma bela sala muito ampla, com certeza será uma sala muito aconchegante, uma cozinha maravilhosa também, com um bom espaço de cozinha também, e aqui na parte do fundo você terá área de serviço, logicamente. Em construção, você vai ver materiais para tudo quanto é lado, beleza? Logo do ladinho aqui, perto da porta de entrada, você vai ter o banheiro social. E vamos fazer o quê? Vamos dar uma subidinha. Olha aqui. Então você tem uma boa claridade, uma boa visão. Você vai ter um vidro panorâmico aqui em toda a extensão do seu apartamento, todo o andar dele. Vai ficar muito bonito mesmo, tá? Escadas com aço escovado, todas elas, tá? Corrimão em aço escovado. Piso em todos os andares. Porcelanato Portinari na cozinha e na sala. Azulejo em toda a parede da cozinha. E aqui nós estamos na suíte. Suíte Master. Uma suíte muito boa. Esse espaço você pode estar colocando no seu closet, deixando separado. Um excelente de um banheiro. Olha aqui. Um banheiro com dois chuveiros, senhor e senhora. Então você tem um lado e você tem o outro aqui. Olha, sinceramente, é um espetáculo. Um espetáculo de sobrada. Localização. Localização muito boa. A visão que você tem do seu sobrado também é excelente. Esse aqui, a composição dele é com uma suíte e duas demi-suítes. Aqui não vou conseguir mostrar para vocês, que é o quarto onde está a central de alarme. Está fechado. E daqui seria o segundo quarto. Sentando, aí demi suíte devido o quê? Você nessa porta você tem um outro quarto e você vai ter um banheiro que vai estar servindo os dois quartos. Também um banheiro também muito bom mesmo. Tá? O tamanho deles são excelentes. Aqui vai ser a parte onde vai estar a pia e lavatório. Beleza? Agora nós vamos para uma parte aí que eu acho para mim que é espetacular. Eu gosto muito, né? Principalmente uma pessoa que é um bom amante de churrasco. Tendo esse espaço
A pessoa vai se deliciar. Você vai ter um local aconchegante para você estar trazendo sua família, se reunir com seus amigos. Subindo o outro lance da escada, você já tem aqui a churrasqueira. Uma churrasqueira muito boa. Dá para você assar aquela picanha maravilhosa ao espaço coberto que você tem. Aqui vai ter um vidro, né? Desde a parte de baixo até aqui, a parte de cima. Você também tem um banheiro aqui, que vai atender muito bem a sua área de lazer, o seu maravilhoso terraço, tá? E com chuveiro também. Esse aqui vai ter chuveiro também. Então, vamos aqui. Essa é a parte interna. E agora nós vamos para a parte externa. Para a visão que você tem. Já pensou? Uma visão muito boa. Olha o tamanho. Olha só o tamanho desse terraço. Que maravilha, hein? Olha. Nesse terraço você tem um ático, você tem o seu um espaço gourmet. Vai ter um spa. Neste local você consegue colocar o seu spazinho aqui, só. Espaço maravilhoso você tem. As janelas vão ter veneziana também. Piso em todos os andares. Instalação para ar-condicionado. Ou seja, uma maravilha. Uma maravilha de sobrado que pode ser seu. E aqui eu vou mostrar uma breve imagem do sobrado de trás, que é a composição. Você com terraço, obviamente um terraço menor. São 3 quartos também, com ático, com churrasqueira. Você vai ter o seu spa também. E simplesmente um luxo muito lindo vai ficar. Então imagine. Estamos com as obras sendo finalizadas. Entrega para o mês de outubro de 2020. E esse sobrado, ou um dos três, pode ser seu. Havendo interesse, eu vou deixar meu contato aqui. Se você quiser ligar a conhecer, fazer uma proposta, tá? O telefone é 41 99708 4014. E você pode estar agendando uma visita. Para poder conhecer a região, nós estamos aqui a 400 metros de distância de algumas ruas que tem vários comércios, linha de ônibus, tudo facilitado. Então, ou seja, apenas 400 metros de distância. Tá? Uma ótima localização, rua bem tranquila e calma. Ou seja, você vai estar num bairro que te traz muita comodidade, praticidade e tranquilidade. Lembrando novamente, você tem interesse em estar fazendo uma proposta, você quer vir conhecer, pode estar entrando comigo. Meu nome é Lázaro, meu telefone é 41 99708 4014. Possivelmente não estarei deixando na descrição, porque estou gravando e não estarei editando esse vídeo, beleza?
A todos vocês aí, uma excelente semana e até mais. Precisou de imóveis? Fale comigo, ligue.